estamos aqui para ver um vídeo, ou pelo menos um canal que vocês têm pedido muito para ver. Food paródias. Eu não sei porquê, há anos atrás, quando aconteceu o Bora Ver, eu também acabei por ver alguns vídeos do food paródias por lá, e vocês continuam até hoje a pedir para eu ver food paródias. Então, hoje vamos ver uma paródia de quem? Do melhor jogador do mundo. E que ninguém diga o contrário. Não quer saber. Para mim, o Cristiano Ronaldo é o melhor jogador do mundo. E acabou. Pessoal, neste exato momento, vamos ver quando o gajo bate forte. Quando o gajo bate forte. Foda-se. Bom, pessoal, bora lá. Vamos ver quando o gajo bate forte de food paródias. Paródia Liberdade quando o grabo bate forte. Do Alok, MC Don Juan e DJ GBR. Let's go. Não tem como segurar o pai. Seu time tá mal, ele broca mais e mais. Chegou a 100 gols pela Juve. Caraças, eu tenho muito tempo que não acompanho futebol, tipo, mesmo, ok? E não sabia que ele já tinha feito 100 golos na Juventus. Já nem sei quantos anos é que ele já tem na Juventus. Ele tá há quantos anos na Juventus? Digam nos comentários. Acho que ele tem o quê? 3 anos já na Juventus? Não sei, o tempo passa também muito rápido. 2 anos? 2 anos, acho que foi. Não sei, não me lembro. Não são 2, eu acho que já são 3. Acho que já são 3 anos na Juventus. Como ele fez por toda a parte. Em todas as equipas onde ele jogou, ele marcou mais de 100 golos. Este gajo é uma máquina. Ponto. Como fez por toda a parte, o cara não dá paz. Pois não. E nunca perde o gás. Como o vinho dura infinitamente. Realmente, mano, realmente. Vocês sabem que os jogadores de futebol, normalmente, a partir dos 32 anos, já entram em fase de pendurar as botas, de se retirarem do futebol, ok? Há muitos jogadores que, tipo, para aí aos 34, 35 anos, acabam por se retirar do futebol. Eu não faço ideia de qual é a idade, neste exato momento, do Ronaldo. Deixem-me ver aqui só rapidamente. Cristiano Ronaldo. O Ronaldo, neste momento, está com 36 anos. E o gajo joga como se tivesse 24. Não tanto, vamos exagerar. Mas joga como se ainda estivesse, tipo, sei lá, nos 28, 30, ok? Ele joga bué, meu. E vou parar de parar, que é para... Isso ano passar, fica mais potente como um vinho, deixa tonto o oponente. Deixa eu chutar, tá, caraças. Quando o gajo bate forte, não tem como pegar e já tá lá. Tá lá, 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 lá. O Ronaldo a dançar, puto. Pera. Deixa-me ouvir outra vez o refrão. Calma. Quando o gajo bate forte, não tem como pegar e já tá lá. Tá lá. Olha ele a dançar, puto. Quando o gajo bate, explode um míssil nuclear e já tá lá. Tá lá. Lá, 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 lá. Bate forte, não tem como pegar. Lá, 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 lá. Foge, que está fixe, mano. Mano, o gajo marca com cada golo. Isto foi no Real, ok? Mas, mano, o gajo marca com cada golo. E para mim, na minha opinião, um dos melhores golos da história. Não é o melhor, mas um dos melhores golos da história foi ele já na Juventus a marcar aquele golo de bicicleta. Acho que foi até contra o Real Madrid. Mano, brutalíssimo. Já não me lembro contra quem é que foi, mas acho que foi contra o Real Madrid. Foi brutalíssimo. Um golo de bicicleta lindo, mano. Que magia é essa que ele faz? Bola no pé do robô, mete medo em Satanás. Quantos recordes o pai Cris já atropelou sem piedade, segue indo atrás. Realmente, querendo... eu sei que há muita gente que é muito fã do Messi e acha que o Messi é o melhor do mundo. Mano, todos eles são os melhores jogadores do mundo. Não dá para comparar porque todos eles têm qualidades diferentes uns dos outros e todos eles têm, tipo, fraquezas diferentes uns dos outros. Então acaba por ser um bocado complicado de comparar quando há aquela guerra entre Messi e Cristiano, qual dos dois é o melhor. Na realidade, neste momento já há outros jogadores que são mais novos que já entram nessa lista dos melhores do mundo, ok? Como é o caso do Lewandowski, do Mbappé e acho que mais um ou dois. Mas há sempre aquela guerra e sempre houve aquela guerra, porque lá está, os dois têm praticamente a mesma idade e surgiram praticamente ao mesmo tempo, que é o Messi e o Ronaldo. O mundo inteiro é dividido entre Messi e Ronaldo. Mas lá está, não há como negar, mesmo aqueles que são fãs do Messi, dizem que o Messi é o melhor do mundo e não o Ronaldo, não há como negar que este gajo é uma máquina, mano. Este gajo é uma máquina. Porque ele não nasceu com o dom,
como por exemplo o Messi, que aos 12 anos já estava a jogar no Barcelona, ok? O Ronaldo é um gajo que se esforçou para um caralho para ser o bicho que ele é hoje em dia. E eu acho que o Ronaldo é capaz de jogar, pelo menos em equipas, em seleções, acredito que jogue mais 2, 3 anos. Se calhar vai jogar este Euro, eu não sei como é que está, atenção. Vai jogar este Euro deste ano e para o ano, se tudo correr bem, se calhar é o Mundial. Talvez jogue também no Mundial e deve-se retirar. Não deve, pelo menos deste... Pelo menos das seleções. Agora, em equipa, jogar na Juventus ou jogar em outra equipa qualquer, que provavelmente ele em breve deve sair da Juventus e deve ir jogar para outra equipa. E há o rumor de que possivelmente ele venha jogar para Portugal, venha jogar para o Sporting, para finalizar a sua carreira. Acredito que ele jogue para aí até os 40 anos, mais ou menos, mas num alto nível, como se tivesse 30 ainda. Tendo sempre mais como o vinho de uma safra indecente. Foscas. Olha esses bolos, mano. Quando o gajo bate forte, não tem como pegar e já tá lá. Lá, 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 lá. Quando o gajo bate, explode um míssil nuclear e já tá lá. Lá, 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 lá. Quando o gajo bate forte, bolos, não tem como pegar e já tá lá. Mano, aquele uniforme do Real aqui parece a do Inter de Milão. Eu estava tipo, what the fuck? Mas ele não, tá, ele não jogou no Inter, mano. Mas já parece um bocado. Ah, ok. Deviam ter posto isso, mano. Faltou só o si dele, mano. Sim! Então, não teve o si, mano. Foda-se. Só faltou isso. Mano, fute paródias. A vossa paródia está do caralho, mas faltou um pormenor que é o si do Ronaldo. Pelo menos lá pelo meio, mano. Não já está lá, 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 si! Acho que ficaria do caralho. Mas pronto, pessoal, é isto. Esta foi a paródia do Fute Paródias, quando o gajo bate forte. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabem, deixem aquele like, comentem, partilhem e digam nos comentários o que é que vocês querem que eu assista, que eu reaja. É isto. Até à próxima. Fiquem bem.